Olá, crianças, tudo bem com vocês? Olha aqui, Tia Rejane com mais uma aula de educação física para vocês. E hoje o tema vai ser a trilha dos pezinhos. E vocês vão precisar de 10 folhas de caderno ou 10 folhas de papel ofício para confeccionar os pezinhos. Pode ser também que você queira imprimir no computador ou então você vai desenhar os seus pezinhos na folha do caderno. E aí você pode organizar do jeito que eu fiz aqui, os pés juntos e o pé separado, direito e esquerdo. E aí vocês vão usar a criatividade para inventar a trilha de vocês, tá? E quando chegar no final da trilha, vai ter outro desafio. Vocês vão ter que apanhar os brinquedos que estão aqui, tá? E colocar no baldinho, sendo que vai ser com o pé só. Vai apanhar 10 brinquedos com o pé só, colocar no baldinho, descansa e depois com o outro pé, mais 10 brinquedos e coloca no baldinho. Quero ver quem consegue, tá certo? Essas são as nossas atividades de hoje. Agora é a vez de vocês. Façam e, se puderem, mandem um vídeo no Classroom ou então no Zap.